bomba, bomba, bomba no universo sertanejo. O Luciano, da dupla Zezé de Camargo e Luciano, é declarado gay pela própria esposa Cléo Loyola. Ex. Própria ex-esposa. Será que isso pode significar o fim da carreira de Zezé de Camargo e Luciano? Se você tem dúvida, assiste até o final, porque hoje o assunto vai ser polêmico e vai pegar fogo aqui no canal The Music House. Sabe o que vai acontecer se você não curtir, não compartilhar ou não assistir esse vídeo até o final? Ei, Sil, siga-me nas redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube. Aonde ele sempre gostou de macho, e eu sempre carreguei isso comigo. Agora não preciso mais, agora estou livre falando a verdade. E quando se fala a verdade... Não basta apenas tocar violão, é preciso estar antenado. O que rola no mundo artístico, no mundo gospel, no mundo sertanejo, no mundo do rock pop, é notícia aqui no canal The Music House. Mas professor, o objetivo do canal não é só dar aulas? Cara, cocada, se liga, não basta tocar, tem que participar, estar antenado. E quando se fala a verdade, você verdadeiramente vai ser apedrejada de alguma forma, né? Eu sou Cléo Loyola, autêntica. Ele gosta de homem, ele gosta de gays. Ele é um gay. Tudo que é da música, tudo que é da família, tudo que é de educação, arte e cultura, diz respeito ao canal The Music House e diz respeito a você que está aprendendo violão para ter uma plateia, para ter um canal no YouTube, para ter milhares e milhares de seguidores. Então se liga, cocada, porque se você toca violão na igreja, se você toca violão no barzinho, se você tem uma plateia que te segue, se você não estiver ligado naquilo que dizem respeito a você, sua família, sua conduta, um simples comentário no YouTube pode te afundar. Sacou o objetivo desta aula de hoje, deste comentário? Ele deveria se libertar, só assim ele viraria uma pessoa melhor. Lucy Gay, se liberta. Você que precisa de libertação. Então, quem diria que os dois filhos de Francisco iam pisar na bola tão feio assim no tocante à família? Primeiro, Zezé de Camargo separa da Zilu, que foi a mulher da vida dele. Quem diria, Zezé, a mulher que te apoiou sempre, estava ali firme, de repente você, ó, puf, no bumbum dela e troca por uma mais interessante para você. Agora, o Luciano apronta essa com a Cléo Loyola. Mas a pergunta que fica é a seguinte, meus queridos. Será que foi o Luciano que aprontou com a Cléo ou a Cléo que aprontou com o Luciano? O que, que você acha? Deixa nos comentários, eu quero saber a tua opinião. Luciano colocou naquele filme Dois Filhos de Francisco que eu era adúltera, que eu tinha traído ele. Quando, na verdade, ele tinha vários casos no estado de Goiás com vários homens. Quando eu fiquei sabendo da notícia, eu fiquei pensando assim, será que o Luciano é mais uma vítima dessa nojeira, dessa ideologia de gênero? Será que o cara é tão mente fraca que caiu nessa de não saber se é homem, se é mulher, se mantém família, se não mantém? Ou isso foi uma tacada publicitária para a esposa levantar uma grana? O que, que você acha? Eu quero que você deixe a sua opinião nos comentários. Porque o que, que acontece? Se o Luciano virou a casaca mesmo, eu duvido que os fãs dele aceitem isso. Por quê? Vocês viram o rebu que aconteceu com a Daniela Mercury? Vocês viram o rebu que aconteceu com a Marília Mendonça? O público sertanejo não aceita. O público sertanejo é aquele modelo de família padrão. Não dá pra virar a bolsinha, Luciano. Você acha que o teu público vai aceitar isso? Eu duvido. E eu acho que a carreira deles está ameaçada se isso for verdade. Vira bandeira, né? Vira bolsinha. Vira bandeira, né? Ah, tá. A Ivana está dizendo que vira bandeira. E o que, que aconteceu? O Geraldo ia colocar esta reclamação da Cléo no programa dele. O Zezé de Camargo chegou lá e usou toda a influência e disse, por favor, não deixa vazar isso. Sabe por quê, gente? O Zezé não é burro. Porque se essa notícia vaza em massa, a carreira deles, ó. E aí, por causa da intervenção do Zezé, não foi pro ar. E segundo,
que o filho do Luciano entrou com um comentário no Facebook dizendo que a mãe está equivocada, dizendo que a mãe está usando mais ou menos assim de má fé. Gente, quem que tem a verdade? Eu quero que você deixe a tua opinião nos comentários. Eu não consegui tirar uma conclusão ainda, porque será que o cara virou gay mesmo? Será que o cara virou da turma do LGBT? Ou será que essa senhora não está querendo aproveitar do exibicionismo de alguns minutos de fama para arrancar uma grana? Que, aliás, o Zezé e o Luciano têm grana de sobra. Sei lá, deixa a tua opinião nos comentários, porque eu quero saber. E não se esqueça de se inscrever no canal, porque nós estamos chegando quase aos 100 mil inscritos. E eu vou fazer um sorteio só para os inscritos do violão, das camisetas e dos diversos cursos de violão e guitarra aqui da The Music House. Não se inscreveu, cocada? Não sabe como se fazer? Aqui no canto inferior direito tem um botãozinho vermelho dizendo assim, inscrever-se. Aperta esse botãozinho e depois aperta o sininho que aparece na sequência. Porque você pode ganhar, não ser notificado, não ficar sabendo que ganhou e babar o cocada. Se ferrou porque eu vou passar o prêmio para outro. Você não vai ser bobo de perder tudo isso, né, cocada? Então se liga e deixa nos comentários. Qual o próximo tema que você quer que eu comente? Você quer que eu fale de algum artista? Você quer que eu fale de algum fato da vida de algum famoso que toca violão e guitarra? Deixa nos comentários, porque nós consideraremos a sua opção com muito carinho. Super abraço, um beijo no seu coração. Fui!